Beleza? Sejam bem-vindos à minha primeira rapidinha do Davi. Então, sem enrolação, vamos começar logo. Hoje eu vou ensinar a fazer essa ladeira aqui muito da hora, mano. Então vamos lá. Os blocos que a gente vai estar precisando vai estar precisando de um ejetor aí, precisando de redstone, alavanca, um bloco aí que você quer que fica com essa ladeira, né? Netherrack, barra de ferro e bola de fogo, mano. Então, bora lá. Vou fazer minha ladeira aqui, né? Vocês vão estar quebrando dois blocos assim. Vão estar pondo Netherrack. Beleza. Aqui vocês vão pôr 4 blocos assim. Vai pôr um assim. Na verdade, 2, né? Foi mal isso. Vão pôr 2 injetores virados para baixo. E vai fechar aqui, né, mano? Aí aqui a gente tá fechando também. E nossa parte de trás já tá pronta, né, mano? Agora é a parte da frente. A parte da frente. A gente vai precisar tá dividindo as bolas no fogo em duas. Então, que vai. 32 pra... Nossa, mano, eu não dividi não, que burro que eu sou, velho. Vamos tá dividindo aí, né? Aí vai 32 bolas de fogo pra cá e 32 pra cá, né, mano? Beleza. Nossa ladeira tá quase pronta. Agora que a gente cega os blocos, quebra aqui. Vai estar se fechando aqui de novo, né, mano? Aqui a gente vai estar aumentando mais um aqui do lado. Tá só do lado agora. Beleza. Aqui é simples. Aqui a gente quebra aqui. Põe o nosso bloco. Põe 2 barras de ferro. Uma aqui, uma aqui. Beleza, mano. Como o nosso ejetor tá aqui, né? A gente aqui vai pôr redstone. Aqui vai pôr também redstone. Vai estar pondo a alavanca aí. E tá pronta a nossa ladeira, mano. A gente dá 2 cliques na alavanca assim. E ela vai ligar. Pra apagar, mano, eu não consegui fazer uma forma de apagar. Então pra apagar é só no murrão mesmo. Vai meter um soco ali e vai apagar. Acender de novo é só ligar aqui, né? Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. E falou!